Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Bom, o vídeo de hoje é para mostrar para vocês os recebidos da gringa. Isso mesmo, gente, nosso canal já chegou lá na gringa. Fui convidada pela Vanessa, que ela faz parte da equipe de marketing lá da Zafu, que é uma loja chinesa que tá ficando super famosa aqui no Brasil. Então, antes de começar o vídeo, um beijo para você, Vanessa. Muito obrigada por confiar no meu trabalho, tá bom? Bom, gente, a Zafu, como eu já disse, é uma loja chinesa e, gente, sério, eu fiquei impressionada com a agilidade da entrega dessa loja. Os produtos chegaram aqui no Brasil, gente, em menos de uma semana. Então a demora mesmo é só depois que chega aqui no Brasil, tá, gente? Então, como eu havia falado pra vocês, a Vanessa da equipe da Zafu, ela entrou em contato comigo, propondo uma parceria. Então a Vanessa, ela me ofereceu 150 dólares. Acabou que eu escolhi alguns itens e depois não estava em estoque até o momento do envio. E aí eu tive que escolher novamente. E aí, gente, passou em torno de 3 dólares a mais. Então, ó, 153 dólares. Vai dar em torno aí, ó, de R$ 602. Então, gente, o que dá pra comprar na Zafu com R$ 600? Vamos ver? Olha, gente, veio esse pacote primeiro. E depois veio esse pacote aqui, tá? Ó, o tamanho desse pacote, gente. E também a gente tem cupom de desconto. Eu vou deixar tudo aqui embaixo pra vocês, tá bom? Se vocês gostarem de algum produto que eu mostrar aqui, tá tudo linkado aqui embaixo. É só vocês clicarem no link que vocês vão lá conferir na loja. Até porque também não lembro o preço de cor, tá bom, gente? Então, como já estamos entrando aqui no Brasil no inverno, eu falei, gente, eu preciso de quê? De blusa de frio, né? Blusa de frio por quê? Porque aqui onde eu moro, gente, eu compro uma blusa numa loja e aí eu saio com a blusa na rua e eu encontro umas 50 mil pessoas com a blusa igual, né? Até não tem problema, mas é bom você ter algo exclusivo, algo que você não vai encontrar ninguém, né? E assim, gente, na hora que eu fui escolher os produtos, eu fiquei tão empolgada, que simplesmente eu nem olhei que era feminino, que era masculino, eu gostei e fui escolhendo. Ó, uma das primeiras blusas que eu escolhi lá foi essa blusa aqui. Gente, olha que graça a embalagem. Olha como que vem, gente. Olha que gracinha. E ainda, ó, tem esse negócio aqui, ó, que você abre. E quer dizer o quê? Que essa embalagem aqui, eu vou usar ela para sempre, né, gente? Eu vou usar ela para viagem, para guardar algum treco, que pobre sabe como que é, né? Arruma utilidade para tudo, né? Então vamos lá, gente. A primeira blusa que eu escolhi, que eu amei de paixão, foi essa aqui, ó. Quem me conhece sabe que eu amo gato, né, gente? Olha que blusa maravilhosa. Ela tem touca. Ela tem touca. Ela é bem pesadinha, sabe, gente? É um material muito, muito bom. E assim, gente, o que acontece? Vocês sabem que os tamanhos lá na loja da China, elas são os tamanhos diferenciados, né? E eu meio que boiei nos tamanhos, peguei a fita métrica, medi. E como eu estou barriguda, gente, tô com a barriga assim, bem saliente. Eu não queria nada que ficasse grudado em mim pra não ficar marcando a minha pança, né? Eu preferi ficasse largo do que ficasse justo demais, né? Porque largo você pode mandar ajustar. Agora, muito apertado não tem como, né, gente? Então eu escolhi, gente, essa blusa no tamanho L, que significa G. Só que depois que eu tinha escolhido, que a Vanessa falou pra mim, essa blusa, ela é lá da parte masculina, tá, gente? Eu não sabia. E realmente, vocês podem ver nas imagens a seguir que eu fiquei parecendo um menininho, né, gente, com essa blusa, porque ela é masculina. Bom, gente, como vocês puderam ver, ficou um pouco grande, sim. Mas, gente, olha a qualidade desse material. Olha isso. Olha essas costuras, gente. É muito boa a costura. Olha a manga. Eu sempre compro blusa que vem aberta aqui na manga. Olha isso, gente. É muito bem feita. Eu fiquei realmente, gente, muito impressionada com a qualidade das roupas, da Zafu. Olha que gracinha, gente. Até os negocinhos, ó. Vem tudo muito bonitinho. Ó, aqui também vem tudo escrito Zafu na etiqueta. Ai, gente, sério, eu tô apaixonada com a qualidade dessas roupas. Sério mesmo. Olha isso. Bom, vamos para a próxima. Ó, também vem assim, ó. Um saquinho muito, muito bonitinho, muito bem embalado, gente. É um amor. Eu amei essas embalagens, sério mesmo. A próxima não poderia ser diferente da primeira, né, gente? Porque eu amo gato. Na hora que eu vi essa daqui, eu apaixonei, gente. Sério, olha isso.
ela é de gato, roxa com azul. Gente, minha cor preferida é azul, tá? Só pra vocês terem uma noção. Azul, ainda com gato. Eu também gosto de roxo, de lilás, né? Ficou muito, muito legal. Eu também pedi tamanho L. E como vocês podem ver na imagem a seguir, também ficou grande. Olha isso. A costura é muito bem feita, olha isso. É material bom, resistente, não é pouca bosta não, gente. Só pra lembrar que essa roxa com azul também é da masculina, tá, gente? Eu meio que boiei na hora que fui escolher, eu fui gostando e fui pegando, mas é tudo masculina. A próxima também, ó, vem no outro sacão também, ela também é masculina, gente, incrível. Eu gosto de roupa masculina, porém essas aqui realmente em mim ficaram bem grandes. Então assim, gente, eu vou ver o que eu vou fazer com elas, se eu vou vender, se eu vou ajustar, eu vou ver o que eu vou fazer com elas. Mas alguma coisa vai ser útil, tá? Gente, essa daqui, ó, como vocês podem ver, ela é a blusa mais quente, mais fofa que veio. Apesar que tem uma outra aqui bem fofa, mas essa daqui, o material dela é muito grosso. É pra aqueles dias que você só quer pôr uma camiseta e essa blusa por cima, porque ela é muito quente mesmo, gente. Olha a grossura dessa touca. Olha isso. Ela parece um sorvete napolitano, como diz o meu cunhado Jorginho. Ó, a frente dela é assim. Ela tem uma manga bege e a outra manga é rosa. E atrás dela, ó, é toda bege, tá? Lembrando que essa daqui também é um modelo masculino, tá, gente? Eu fiquei parecendo um hominho também, mesmo que ela é rosa, mas ela é modelo masculino. Olha aqui o bordado, ó. Coisa mais linda. Gente, olha. Não sei se vai focar aí, mas olha esse tecido, ele é muito grosso e ele é muito quente. E como sempre, gente, olha, mostrando pra vocês, a costura é muito bem feito, tá? Ó. E como vocês podem ver aí na imagem a seguir, também ficou enorme em mim, principalmente na parte aqui dos braços. Mas a gente vai dar um jeito nelas. A próxima blusa, gente, é uma bem básica. É, eu também peguei um monte, né, gente? Super estampada. Eu tinha que pegar uma básica para o dia a dia. E eu amei essa daqui, gente. Olha isso. Olha isso. Ela é cinza. Ela é bem básica. Tá escrito Love aqui na frente, ó. Essa daqui, gente, já é lá da seção feminina mesmo. Ó, essa aqui é tamanho XL e ficou perfeita em mim, gente. Perfeita. Essa daqui é um pano um pouco mais fino, porém é muito bem acabadinha, ó. As costuras são muito bem feitas. Eu vou já passando nas imagens pra vocês verem aí como que ela ficou em mim. Tá? A próxima blusa é essa daqui. Gente, eu tô encantada com a cor vermelha. Eu acho que, como eu sou muito branca, eu acho que o vermelho dá um destaque muito, muito bom, assim, sabe? Eu acho que eu fico bem legal na foto de com blusa vermelha. E até coloquei essa aqui vermelhinha hoje pra gravar o vídeo pra vocês. E eu escolhi essa vermelha aqui, gente. Essa blusa, sério, gente, ela parece um urso. Gente, esse material dela aqui, ó, é como se fosse realmente um urso. Se você encher isso aqui de espuma e fechar, vira um urso, gente, sério. Olha que gracinha que ela é. Pena que não dá pra mostrar com bastante detalhe aqui na câmera. Mas, gente, olha isso. Eu fico encantada com essas coisinhas, ó. Muito, muito bem feito. Gente, essa blusa aqui, eu só sei que ela foi bem barata, tá? Essa blusa aqui é uma das que vale muito, muito a pena. Se eu soubesse que ela era tão boa assim, que ela ia vestir tão bem em mim, eu tinha pegado mais no lugar dessa daqui. Porque essa daqui, ó, ela tem preta, tem branca, tem bege. Tem bastante cores, tá, gente? Eu escolhi vermelha mesmo porque dá bastante destaque, né? Por eu ser muito branca, como eu já falei. Ó, vem com etiqueta, gente. Olha, sério, coisa mais linda. Olha a costura. Muito, muito bem feito, gente. Eu friso sempre pra vocês verem costura, porque loja da China é onde a gente tem mais medo de comprar roupa, é por conta que não tem muita qualidade. E as Azafu, gente, tem muita qualidade. E o vizinho resolveu bater ali agora que eu tô gravando o vídeo, senhor. Vambora, vamos continuar. Então veja nas imagens como que ela ficou no meu corpo. Bom, gente, pra finalizar de blusa, eu vou mostrar essa aqui pra vocês.
que é a última blusa. No total foram 6 com essa, tá, gente? Tô encantada com esses pacotes, gente. Eu simplesmente estou apaixonada por essa jaqueta, gente. Apaixonada. Eu sempre quis uma jaqueta nesse estilo. Ó, a jaqueta é assim. Atrás dela é assim. Gente, só pra vocês pegarem um close. Olha as costuras, olha os acabamentos desta jaqueta, gente. Sério. É muito perfeita. Não tem nada que eu possa falar que eu não gostei, tá? Ela tem esse zíper aqui do lado. E, gente, sério, eu não tenho nem o que falar. Eu vou deixar as imagens pra vocês verem aí como que ficou no meu corpo. E eu simplesmente fiquei apaixonada por essa jaqueta, gente. Quase acabando, tá? Agora vamos para os acessórios. Eu comprei lá alguns acessórios que eu estava louca, que eram colares que tivessem esse estilo aqui, gente, ó. Depois que eu pedi lá, que eu encontrei essa choker aqui, na minha cidade mesmo, eu paguei, eu acho que foi 15 reais. E eu gosto muito desse tipo de colar, ó, que é tipo 1, 2, 3 ou de 2, sabe? Então eu gosto muito. E lá, gente, eu encontrei... Ó, esse daqui, deixa eu ver se é de 2 ou de 3. É, esse aqui é de 3. Olha que coisa mais linda, gente. Olha que coisa mais linda, tá? Aqui não tem como vocês verem muito bem, mas eu vou deixar passando pra vocês aí a imagem desse colar no meu pescoço, tá bom? Aí eu vi um outro lá, gente, porque assim, eu sou louca, a louca do colar prata ou preto, né? Eu gosto mais de coisas... Eu não gosto muito de coisa dourada. Dourado mesmo eu só uso a minha aliança, porque não tem jeito, né? Essa aqui é de 2, ó. Não dá pra ver também aqui muito bem, mas eu vou deixar as imagens pra vocês verem aí na tela, tá bom? Bom, gente, pra finalizar aqui os acessórios, né, eu tenho esse kit de anéis. Esse kit vem 11 anéis, tá, gente? Porém, o meu filho já fez favor de quebrar um. Ó, esse daqui era assim, ó. Olha que gracinha que ele era, gente. Só que, ó, o Matheus quebrou. Só que, ó, vem bastante anéis, tá? Ó, esse aqui, por exemplo, ele entra aqui, ó, todinho no meu dedo, tá vendo? E tem alguns que já são menores, ó, que é pra falange mesmo, tá vendo? Ó. Bom, vamos de outro acessório, que é um óculos. Gente, olha isso. Olha o cuidado que eles mandam os óculos pra vocês, gente. Olha isso. Vem nessa case, que fala, né? Mas, gente, olha, vem até um paninho, ó, pra você limpar o seu óculos. Eu achei isso demais, gente. É um cuidado, sabe, ó? E vem assim, aí vem um outro plástico protegendo. E olha isso, gente. Que coisa mais fofa. Acho que assim dá pra vocês verem melhor, né, ó. Ele é muito bem feito. Não é aquele molengo, sabe? Ele é bem firmezinho. E eu já coloquei ele aí pra vocês verem nas imagens. Mas, dá pra vocês verem um pouquinho aqui, ó. É mais pra tirar foto, fazer, tipo, foto de look. Não, não faço muito look, né? Mas, tirar uma foto diferente pra postar no Instagram pra vocês, né? Então, eu peguei esse óculos. Eu achei bem legal. Olha, a armação dele é bem fininha. Ele é dourado e ele é redondinho, tá? Ele tem um degradê de azul com rosa. Mais uma embalagem aqui que eu vou reutilizar. Dá pra guardar até maquiagem aqui dentro, gente. Quando a gente for viajar, ó. Vou colocar maquiagem pra levar. Ai, gente, tô encantada com essas embalagens, sabia? Bom, gente, olha, eu peguei isso aqui. Eu achei ele um pouco apertado, sabe? Acho que tem que ser uma cabeça um pouco menor que a minha, porque a minha cabeça acho que é um pouco grande. Mas, gente, eu achei tão bonitinho isso aqui. Eu vou deixar passando aqui do lado pra vocês verem. Eu experimentando ele, tá? Isso aqui, gente, eu peguei pra quando eu for fazer um spa caseiro, sabe? Quando eu for fazer limpeza de pele ou fazer maquiagem pra o cabelo não ficar... aqui na frente da nossa testa, né? Pra não pegar base, enfim. Eu comprei por conta disso e achei muito, muito fofo. E o último item, gente, é esse pãozinho aqui, ó, de forma, que é a coisa mais linda do mundo. Esse pãozinho aqui, gente, lá no site tava mostrando um celular, né? Aqui dentro, um celular. Assim, ó, desse jeitinho aqui, sabe? Pra você assistir colocando nele. Porém, gente...
Esse negocinho, ele é muito molinho. E o meu celular, ele é bem grande. E ele é meio pesado. Então, gente, não parou, como vocês podem ver nas imagens. Ele não parou, o celular, tipo, caía. Não deu certo. Mas, gente, isso aqui, ó, é uma terapia, tá? Pode não servir pra colocar o celular, mas vai servir de enfeite. E também, gente, pra você cheirar. Isso aqui tem um cheiro. É um cheiro que não dá pra explicar. Não tem como não saber. É um cheiro um pouco doce. Nem se explicar, gente. É um cheiro de pão doce. Gente, olha isso. Você aperta ele, ó. É como se fosse um pão de forma mesmo, bem fofinho, ó. Que você esmaga ele e ele simplesmente, ele volta ao normal depois, ó. Ele vai, ele se enche e ele volta ao tamanho normal. Isso aqui, gente, se fica apertando ele, é uma terapia, tá, ó. É muito gostoso, gente. É uma delícia. Eu fiquei encantada. Ele foi também muito baratinho. Então achei que valeu a pena pra isso. Pra achar de enfeite, pra você ficar apertando. Então, gente, é isso. Foi esses os meus recebidos lá da loja da China. Eu fiquei muito, muito feliz ser notada por eles, gente. Porque é muito difícil, né? Um canal assim, meu canal não é tão grande. E chegou até lá, gringa, gente, sério. Estou muito feliz. Eu tenho só agradecer a vocês também por conta disso, por vocês estarem aqui comigo, tá bom? Então, se vocês quiserem algum item daqui, comprar qualquer item daqui, os links estão aqui embaixo e também do cupom de desconto, tá bom? Então, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo, até o próximo vídeo. Tchau!